Olá, estamos iniciando uma nova série de histórias racídicas aqui no nosso canal. Espero que você goste e não se esqueça também de fazer a sua inscrição aqui embaixo. Certa vez o primeiro Rebbe de Chabad, ele teve algum problema na pele, alguma inflamação, um problema de pele. Ele foi no médico e o dermatologista daquela época falou que ele teria que tomar banho de banheira 3 vezes ao dia, cada vez 20 minutos, com um determinado produto para aliviar o problema na pele dele. Bom, para uma pessoa comum como nós, isso talvez não seria um problema. Porém, para uma pessoa como o Rebbe, isso representava um grave problema. Vocês sabem que existe um local, um aposento na nossa casa, um cômodo, onde lá nós não podemos pensar em Torá. Adivinha? O banheiro. Ele estando 3 vezes 20 minutos por dia no banheiro, tomando banho de banheira, seria uma hora por dia que ele não estaria estudando Torá, que para ele é um grande problema. Então ele teve uma solução, ele teve uma ideia. Ele colocou os seus filhos, eram 3 filhos, e ele fez um revezamento entre eles. Cada um ficava em um turno, contando no lado de fora uma história racídica para ele. Assim, ele ia se distrair com a história racídica e a cabeça dele não estaria estudando a Torá. Bom, certa vez um dos seus filhos falou, pai, eu tenho aqui uma história para você do grande Rebbe Shmelka de Nikolsburg. De repente, ele escuta de dentro do banheiro, o pai gritava, chá, chá, chá. Falava, não, pai, você não entendeu. Uma história do Rebbe Shmelka de Nikolsburg. E o pai, chá, chá, chá. O filho entendeu que ele não queria essa história do Rebbe Shmelka. Então ele mudou de história. Bom, depois que o pai saiu do banheiro, o filho perguntou, pai, por que que você não queria escutar essa história do Rebbe Shmelka de Nikolsburg? O grande Rebbe Shmelka. Ele falou, que histórias do Rebbe Shmelka? Respondeu o Rebbe. Nós não podemos escutar dentro do banheiro. Para você ver a grandeza desse homem, eu vou lhe contar uma história. Para vocês entenderem o que é a força de um tzadik, de um grande Rebbe. Certa vez, vivia numa cidade pequena chamada Cloisenburg, um certo comerciante. Ele tinha uma pequena loja que com ela ele sustentava sua família também. Passou um tempo, veio uma crise, os clientes diminuíram e a loja ficava cada vez mais vazia e ele não conseguia nem manter o custo da loja. Assim, ele foi perdendo as suas economias, até que chegou um ponto que ele não tinha mais como manter a loja. Ele salvou algumas economias para manter a casa. Mas suas economias foram indo embora e chegou um ponto que ele não tinha mais nada nem para a alimentação dele mesmo. Ele chegou para a esposa, ele teve uma ideia. Ele falou, mulher, não resta para a gente outra alternativa, a não ser eu vou pedir esmola, eu vou pedir tzedaká, eu vou pedir caridade. Eu tenho vergonha de pedir na nossa cidade. Então, eu vou pegar uma carta do nosso Rebbe, nosso grande Rebbe Shmelka de Nikolsburg, uma recomendação dele. E com essa carta eu vou para outras cidades aqui na região e vou pegar a caridade, vou pegar a tzedaká para a gente conseguir se manter. Ok. A mulher concordou. Ele foi até o Rebbe. O Rebbe escreveu uma carta que esse homem é um homem muito honesto. Um homem que toda a vida trabalhou pelo seu sustento, mas agora a sorte, o infortúnio veio atrás dele e ele precisa de uma ajuda substancial para poder manter a família dele com dignidade. Bom, ele pegou essa carta, viajou, chegou na primeira cidade. Ele estava com muita vergonha de pedir e nunca fez isso. Ele foi na sinagoga, sentou, rezou do lado de um cidadão. Quando acaba a reza, ele vê o outro cidadão do lado dele dobrando o talit. Ele vai até ele rezando, bate com o cotovelo nele, entrega a carta, enfia o olho no sidur e continua rezando. De tanta vergonha que ele tinha, não tinha coragem de olhar para a pessoa do lado. O homem lê a carta. Uau! O grande Rebbe Shmelka de Nikolsburg está pedindo para ajudar esse senhor? Ele abriu a carteira, ele tirou uma nota gorda da carteira e deu para o senhor, deu para o pedinte. Ok, ele olhou aquela nota gorda, agradeceu, botou no bolso, foi para o outro vizinho, continuou rezando, cutucou com o cotovelo, entregou a carta, enfiou ali no sidur. Mesma coisa se repete, em vez da pessoa dar algumas moedinhas, como era de costume dar para algum pedinte qualquer, desconhecido,
A pessoa, o novo contribuinte, ele abriu a carteira, tirou duas notas gordas, enfiou no bolso dele e abençoou ele. E assim ele foi de um para um na sinagoga, outro, e dentro de uma semana, em duas, três cidades, ele fez o que um pedinte normal demorava um ano para fazer. Ele foi dormir de noite na sua pensão que ele alugou. Na pensão dormia-se duas, três pessoas no mesmo quarto. E ele conversando com um amigo de quarto, que também era uma pessoa que estava pedindo. Ele já estava há muitos meses pedindo, um amigo de quarto dele. Eles trocaram informações, ele contou quanto que ele fez uma semana. O amigo de quarto dele falou: "Uau, em uma semana você conseguiu fazer tanto dinheiro? Eu estou aqui já há 8 meses perambulando e eu não fiz nem metade do que você fez. Como é que você conseguiu tal proeza?" Ele falou: "Ahá, eu tenho uma carta do Rebbe Shmuelke de Nikolsburg, um aval, uma recomendação, que com essa carta as pessoas me dão muito dinheiro." O pedinte falou: "Uau, e agora você está indo para onde?" Ele falou: "Eu já fiz o que eu preciso para um ano. Eu vou voltar para minha casa. Esse dinheiro é o suficiente para mim sustentar minha família por mais um ano. Vou agora procurar, pensar em algum trabalho para mim começar, alguma nova ocupação." E o outro, o amigo de quarto, abriu os olhos e falou: "Uau, você não precisa mais dessa carta, então. Quem sabe você me vende essa carta?" Ele falou: "Ok, por quanto que você quer? Por quanto que você quer comprar?" E o homem falou: "Olha, eu estou 8 meses aqui perambulando e eu consegui levantar X, é tudo que eu tenho." O homem falou: "Tá bom, eu vendo para você por esse X." E assim ele pegou muito dinheiro e o outro pegou a carta. Os dois estavam contentes. Se despediram na manhã seguinte. Cada um foi pro seu caminho. Aquele que estava com muito dinheiro sem a carta, ele estava voltando para casa, reencontrar com a família com muito dinheiro. Enquanto que aquele que agora estava somente com a carta, mas sem dinheiro, ele estava indo para uma outra cidade para tentar agora usar a carta, em uma cidade que ainda não foi explorada essa carta. Bom, o infortúnio do destino faz com que os dois foram assaltados em lugares diferentes. O primeiro, que estava com todo o dinheiro indo para casa, foi assaltado e levaram todo o dinheiro dele, de forma que agora ele precisava voltar e perambular em todas as cidades para conseguir algumas esmolas, pouco a pouco, não da primeira forma como ele tinha conseguido até agora. Já o segundo foi assaltado e os ladrões revistaram ele da cabeça aos pés e não acharam absolutamente nada, ficaram com muita raiva e mataram ele no local. Logo quando ele morreu, chamaram o cemitério judaico mais próximo. Os funcionários do cemitério foram até lá, rabino do cemitério, tentaram investigar quem é esse cidadão anônimo que faleceu, quem é esse judeu, nós não sabemos quem é, para avisar a família pelo menos. Naquela época não tinha DNA, não tinha impressão digital. Eles tentaram procurar alguma informação, alguma coisa nos bolsos, e a única coisa que eles acharam nos bolsos desse cidadão é uma carta do Rebbe Shmuelke de Nikolsburg, dizendo que fulano de tal cidade, da cidade de Nikolsburg, é uma pessoa muito honesta, esse é o nome dele. Acharam essa carta, acharam que ele é o homem de Nikolsburg, que o Shmuelke, que o Rebbe Shmuelke recomendou. Logo, avisaram a viúva que o marido dela foi assassinado. Ela ficou muito triste, ficou de luto a mulher, mas ela tinha 3 filhos pequenos para criar, e ela precisava de um companheiro. Ela precisava de uma pessoa para cuidar dela, uma pessoa para trazer um pouquinho de sustento para casa. E logo apresentaram, logo depois, para ela um rapaz, um cidadão da cidade dela, que ela conheceu. Eles se gostaram e logo, logo em seguida se casaram. Eles casaram, a pseudo-viúva, digamos assim, e 1 mês depois ela engravidou. E depois de 9 meses teve um menino, um filho homem. O pai da criança estava muito contente, muito feliz. E no 8º dia do nascimento, ele fez uma baita festa para comemorar a circuncisão do filho dele, que recém nasceu. Ele convidou todo mundo da cidade, muitas pessoas, os rabinos, convidou o Rebbe Shmuelke de Nikolsburg também, e convidou também os pobres. Normalmente, era um costume naquela época que toda a comunidade judaica, quando fazia uma festa, seja um casamento, seja uma circuncisão ou um bar mitzvah, ele sempre fazia uma mesa dos pobres. Todas aquelas pessoas que eram pobres, mesmo que não eram conhecidas da família, elas vinham e comiam
junto com a família, junto com os convidados naquele local. Pois bem, foi nesse momento que o verdadeiro marido daquela senhora voltou. Ele chegou na cidade, depois de 10 meses de perambulação, de muito esforço para conseguir algumas moedas para sustentar a família dele, de vergonha que ele passou, de fome que ele passou, de falta de sono que ele passou por não ter onde dormir direito. Ele envelheceu naqueles 10 meses, 10 anos. O cabelo embranqueceu, as rugas apareceram na face, as roupas viraram umas roupas de maltrapilho e ele estava absolutamente irreconhecível. Parecia uma outra pessoa. Além do que, todas as pessoas daquela cidade pensavam e imaginavam que ele morreu. Pois bem, ele sentou na mesa dos pobres, como ele estava acostumado a fazer em outras cidades onde ele visitava, onde ele perambulava, pegando caridade. E logo veio o dono da festa, feliz, distribuindo um pouquinho de vodka para todo mundo brindar com ele. Ele ia distribuir para esse novo pobre que recém chegou na cidade. Mas o novo pobre recusou receber um pouquinho de vodka. Ele falou, não, antes de receber a vodka, antes de brindar com o senhor, eu preciso ver a mãe da criança. Eu gostaria de ver a mãe da criança. Ele falou, um minuto, ela está amamentando, deixa eu ver. Ele foi, ela já tinha acabado de amamentar o filho depois da circuncisão. Então, coloca esse pobre no quarto onde está a mãe do menino, que na verdade é sua esposa. Quando a esposa olha nos olhos daquele maltrapilho, ela reconhece. Ela vê que é o seu primeiro marido. Ela vê, ela não sabe se o marido está vivo, envelheceu, se o marido levantou do túmulo, ela não entendeu o que aconteceu ali. Mas ela teve um choque muito forte, deu um grito, um belo, ela caiu da cadeira, bateu a cabeça e morreu. Caiu da cadeira e morreu. Tragédia. Logo as pessoas se assustam, a mãe do menino que gerou, que deu à luz, a mãe do menino que fez a circuncisão, morreu em plena circuncisão. Chamam correndo o Rebbe Shmelke de Nikolsburg. Rebbe Shmelke de Nikolsburg, ele entra, ele olha para a mulher, morta no chão. Ele olha para o maltrapilho, que é o pai da criança. Ele olha nos olhos do maltrapilho, ele já entende o que aconteceu. Ele já leu toda a história. Ele fala, está errado aqui. Esse homem não deveria ter vendido a carta, ele fez errado. Ele agiu erroneamente. Não foi honesto, ele vendeu a carta. E ela está correta. Falaram para ela que morreu. O tribunal falou que ela podia casar. Ela casou. O quê? O que tem de errado nisso? Então eu acho que está errado aqui. Eu acho que ele deveria morrer e ela deveria viver. Naquele mesmo momento, o homem cai, o maltrapilho cai e morre. E a esposa levanta. Ressuscitou. Então, gente, essa é a força dos grandes tzadikim.